tudo bem com vocês? Então, espero que sim. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse slime rosa, sem precisar comprar corante rosa, né? E aí no começo, vocês até já sabem, pela cola. Pela colazinha. Ah, e também não pode ter, tem que ter a colher. Mas você também pode fazer sem colher, mas eu acho melhor com colher. E aí eu coloco um pouco, porque eu tenho que reabastecer o estoque. Coloco um pouquinho de tinta, porque eu não vou colocar tudo, né? O que foi tinta? Meu dedão. Foi tinta no meu dedão. Pronto, agora meu dedão tem nome. Dedão branco. Pronto, coloquei vermelho, sem sujar meu dedão. Agora é espuma. Tirar, né? Porque a tinta guache ainda bem. Se não fosse tinta guache, eu estaria ferrada, né? A guache sai. Quando você vai com água e sabão. Vem com a colher, mexe bem, muito bem, do bem. Aí, você vai ver que, gente, depois de você colocar espuma, você vai ver que, tipo, ainda vai, quando você mexer, você vai ver algumas partes em branco. Não pode deixar em branco. Mas assim, se tiver parte em branco pelo, pode deixar, tá? Só que no centro que tiver slime, não deixe parte branca. E agora vamos colocar a nossa incrível, que dá a nossa liga para slime, para nós brincar. É o Borax. E aí aqui nós mexemos. E aí, gente, uma coisa que eu acho que é bom vocês saberem, que o Borax, ele depois de você colocar na slime, ele vai, tipo, você vai ver que a slime também é aguada. E aí você tem que ir indo mexendo, tá? Eu não vou mostrar como tá a minha, né? Porque senão vai acabar aqui o vídeo e eu nem mostrei a consistência. É que você tem que pegar tudo, tá? E aí depois de desgrudar bem do pote, o pote vai ficar sujinho. Precisa retirar tudo, não. E aí, gente, é assim, ó, que a minha fica. Ó. Aqui. Eu vou ver aqui o barulho do clique. Eu não sei fazer bolha, a coisa mais simples. O clique tá bom. Agora vamos ver o Bubble Pops. Gente, a bolha eu vou fazer assoprando lá daquele jeito. O Bubble Pops também tá bom. Aquele jeito que é você esticando a slime. E aí você assopra. E aí depois de vocês fazer teste da sua slime, eu vou pra bolha, que é a única bolha que eu sei que é assoprando. E furou. Como eu tenho que esticar mais aqui. Assim, tá, gente?
E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações, senão todo dia que eu lançar vídeo vocês não vão saber que eu lancei. E aí, beijão pra todos vocês e tchau! Até o próximo vídeo. Espero que vocês curtem a slime.